Olá, meus irmãos e minhas irmãs, bom dia. Estamos aqui mais uma vez na paróquia Nossa Senhora da Assunção para refletir e meditar o Evangelho do dia. O Evangelho de hoje, de São João, capítulo 15, versículos 18 a 21, hoje sábado, dia 16 de maio de 2020, quinta semana do tempo da Páscoa. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus a seus discípulos: se o mundo vos odeia, sabei que primeiro odiou a mim. Se fosseis do mundo, o mundo gostaria daquilo que lhe pertence. Mas porque não sois do mundo, porque eu vos escolhi e apartei do mundo, o mundo por isso vos odeia. Lembrai-vos daquilo que eu vos disse: o servo não é maior que o seu senhor. Se me perseguiram a mim, também perseguirão a vós. Se guardaram a minha palavra, também guardarão a vossa. Tudo isso eles farão contra vós por causa do meu nome, porque não conhecem aquele que me enviou. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãos e irmãs, os discípulos de Jesus, os verdadeiros discípulos de Jesus, irão de enfrentar o ódio no mundo, irão de enfrentar maus tratos, incompreensões, assim como Jesus enfrentou. Este ódio se caracteriza o mundo. O mundo é assim. O mundo trata aqueles que seguem Jesus desta maneira. Tal como o amor caracteriza a comunidade cristã, o ódio muitas vezes caracteriza o mundo. Os discípulos, segundo Jesus, serão perseguidos pelo mundo, porque ele não suporta aqueles que se opõem aos seus princípios. Os que optarem por Jesus Cristo são considerados estranhos e talvez até inimigos pelo mundo. É por isso que o homem de fé muitas vezes é odiado. O ódio do mundo manifesta-se na perseguição contra a comunidade dos discípulos de Cristo. Mas estes não devem desanimar na sua vida de fé e no cumprimento da sua missão evangelizadora. A perseguição, o sofrimento, hão de ser vividos em profunda união com o Senhor. E a sorte dos discípulos é idêntica à de Cristo. Jesus fala claramente aqui: se me perseguiram a mim, também hão de perseguir a vós. E aí, meus irmãos, é que está a nossa fé, a nossa perseverança. Mesmo diante das perseguições e incompreensões, seja de quem quer que seja, nós devemos manter a nossa fé, nós devemos manter a nossa constância e acreditar nesse Deus que está do nosso lado. Façamos a nossa oração do dia. Deus eterno e todo-poderoso, vós nos fizestes participar da vossa própria vida pelo novo nascimento do batismo. Conduzi à plenitude da glória aqueles a quem concedestes pela justificação o dom da imortalidade. O nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Rezemos com amor e confiança a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que o Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. O Senhor Jesus Cristo esteja a teu lado para te defender, dentro de ti para te conservar, diante de ti para te conduzir, atrás de ti para te guardar,
acima de ti para te abençoar. Ele que vive e reina pelos séculos. Amém. E pela intercessão gloriosa de Nossa Senhora da Assunção, que a bênção de Deus Todo-Poderoso, o Pai, um Filho e o Espírito Santo desça sobre vós e convosco permaneça para sempre. Amém. Um bom dia a todos, que o Senhor vos proteja. Música.